As they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Bom dia, gente! Tô aqui à noite no elevador. Odeio elevador, gente. Mas começamos um dia aqui em Botucatu. Vamos levar meu irmão lá no pediatra, né? É isso aí, vou mostrar pra vocês. Things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. Dá um minutinho pra sua cara. Oi, pessoal! tá com vergonha. Oi, gente, agora a gente tá aqui na van, né? Olha isso, gente, que maravilhoso. Tô amando. E a gente tá na parte dos brinquedos, porque, né? Tem que comprar brinquedo pro meu irmão. Então, a gente tá. Eu comprei uma roupa, já comprei um casaco, porque eu tava querendo muito. E eu vou comprar uma calça também, mas só que lá na cidade mesmo onde eu moro, porque já deixei até certo. Só comprar, então é isso, ó. Ai, saudade das mocinhas de Playboy, gente, vocês não têm noção. E o tamanho daqueles caminhões que lindo. Bom, é isso, não tem muita diferença, segredo. Nenê lavou o zóio, hein? Olha, quatro caminhão. Ainda o Hulk ainda. Ai, ai, ai. Olha a camisetinha dele, bonitinha. Aguenta. Olha isso. Assim, minha preocupação já tá feita, né? Já tá na sacola. Já tá na sacola. Que eu fiquei pedindo. O que que tem aí, Nenê? Nossa senhora. O Hulk. Você achou do caminhão de bombeiro? É minha papinha. Fala grandão. Grandão. Caro. Caro mesmo. Não. Quanto que é? R$59,90. Olha, pra não. O que mais que você comprou? O Hulk. O Hulk. O que mais que tem aqui? Ah, um ônibus também, né? Pra levar as pessoas. E o que mais? E o que mais? Ah, e outro caminhãozinho aqui. E agora? O que é isso? É o caminhão de bombeiro. Gente, chegamos em casa, né? E antes de eu ir tomar banho, eu vou mostrar pra vocês as minhas compras, né? E um recebido. Então, lá em Botucatu, né, que eu mostrei pra vocês a sacola da Vila Pink. Eu amo essa loja, gente, de coração. Aí eu achei esse casaco aqui.
Sobretudo. Eu sou apaixonada em Sobretudo. Olha isso. Que maravilhoso. Amei. E paguei super barato, viu? Muito bonito. Aí eu comprei essa calça, que logo vocês vão ver eu vestida com ela, porque eu vou com ela hoje. Essa calça wide, né? Wide leg. E o recebido da loja Mora Morena, né? Porque além de eu comprar, eu faço, né? Tiro foto lá e tudo mais. E divulgação. Recebi uma blusinha com a manguinha princesa. Linda, eu amo azul. E outra calça wide leg. Ai, gente, apaixonada. E é isso aí, foi isso, né? Tô aprendendo a me controlar, gente. Então, juro pra vocês que eu não tô gastando muito. E... aí tem gente mandando mensagem. E é isso. Eu já tomei um banho bem tomado, gente. Porque, olha, é cansativo. Vesti minha calça, que eu já comprei hoje. Eu já vou com ela hoje, porque eu sou dessas. E, ai, gente, eu amei essa calça. Eu tô muito apaixonada. Eu tô amando essa moda da wide leg. Vocês sabem, né? Quem me acompanha no Instagram sabe que eu sou apaixonada. E é isso. Só soltei o cabelo, põe um lookzinho. Acho que eu vou com um tênis. E partiu. Faculdade. Eu adoro ir pra faculdade assim, porque eu posso vestir o que eu quiser. Né? Que lá todo mundo se veste, tipo, cada um tem seu estilo. Então, adorei. É isso aí, gente. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. Oi, gente, tô descendo embora agora. É umas 11h38. Meu Deus, olha só, tô acabada. Acabadérrima. Mas é isso, gente. Vou finalizar o vlog. E amanhã a gente, né? Ai, tem muita coisa pra fazer ainda. E é isso, tô chegando em casa agora. E vou dormir porque eu tô com muito sono. Nossa, meu Deus. Foi isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Até o próximo e tchau. Every day I get lost in the words I say. I don't push pause, no I